E aí, motorista, beleza? Calma aí, motor. Você não tá carregando nenhum gado, não. Olá. Valeu, motor. Esse motorista é muito louco. Devagar aí, motorista. Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? E aí, amigão, beleza? Ô, motora, tá fugindo da polícia, velho? Só pode, mano. E aí, motorista, parece que não tirou carteira, não? Você não tá carregando sua mãe, não. E aí, motorista, suave?